Peraí, como é que é? Não, como é isso? Vai. Tá vendo esse AK aqui? É de verdade. Olha o que ele faz. Olha o que ele faz. Tá gravando, porra. Vamos que vamos então, o bagulho é doido, tá ligado? Então vai. Que tempinho gostoso pra fuder. Rebola, mulher, que eu tô querendo. Eu, baseado e você, clima de montanha. E nós dois metendo, metendo. O nome é 5 está DJ. Acesse, aperte o play. Esse é o Riquinho, o que está no canal, que não te ilude. Manda pra ela, manda. Solta só as pesadas, mais trabalho no YouTube. Acessa, acessa. Peraí, como é que é? Não, como é isso? Vai. Tá vendo esse AK aqui? Tá vendo esse AK aqui? É de verdade. Tá gravando, porra. Vamos que vamos então, o bagulho é doido, tá ligado? Então vai. Que tempinho gostoso pra fuder. Rebola, mulher, que eu tô querendo. Eu, baseado e você, clima de montanha. E nós dois metendo, metendo. O nome é 5, está DJ.